és feliç, que no te veva ter nos pés. Se és feliç, pra mim, poder acreditar. Se és feliç, que no te veva ter nos pés. Se és feliç, que no te veva abraçar. Se és feliç, que no te veva abraçar. Se és feliç, pra mim, poder acreditar. Se és feliç, que no te veva abraçar. Se és feliç, que no te veva. Te ver batendo palma.
Zipe, zipe, zap. Eu vou perguntar uma coisa pra vocês. Tem alguém aqui na igreja que mente? Pode ver a lâmpada? Todo mundo tá vendo.
pode enxergar alguma coisa pra pegar no guarda-roupa, roupa, pra andar na cozinha sem tropeçar. Não consegue! Mas quando liga a luz, você enxerga. Então, hoje o Senhor vem nos dizer que Ele é a luz, é uma lâmpada para os nossos pés e é uma luz para o nosso caminho. Se Jesus, Ele é a lâmpada para os nossos pés e a luz para o nosso caminho, nós não vamos tropeçar, nós não vamos cair, não vai se machucar. Mas se o Papai do Céu, se a palavra do Senhor, que essa luz estiver dentro do teu coração, quem ora para dormir, levanta a mão. Ora mesmo. Todos os dias antes de dormir, vai dobrar o joelho e vai orar. Quando acordar, vai orar. Quando comer, vai orar. Para agradecer ao Senhor. Quem sabe ler, levanta a mãozinha. Parabéns. Então, o recadinho de hoje é: todos os dias vai pegar a Bíblia, vai abrir a palavra e vai ler o versículo. Cada vez que você abrir a Bíblia e ler este versículo, está sendo luz para o teu caminho. Está sendo luz para o teu caminho. Cada vez que você louva Jesus, está clareando o teu caminho. Está sendo uma lâmpada para os céus. Meu Deus, eles estão curiosos. Essas crianças são belenitas mesmo. Então eu quero dizer para vocês, crianças, a palavra do Senhor, ela é a fonte. A Bíblia Sagrada, ela tem comigo, repete assim, 39. 39. Muito fraco. No Velho Testamento tem 39. Muito bem. Então,
maior, nada vai te enganar mais. Você vai saber o bem e o mal. Tem o mal? Sim. Tem o mal, crianças? Não. Não tem o mal?
tirando uma foto. E ele vai começar a te dar coragem de você ter oportunidade. E você vai falar assim: como que você conseguiu cantar tão bonito assim? Eu tenho vergonha. Você vai falar: foi naquela festividade lá na igreja que minha alma ficou forte e a timidez foi embora. A vergonha foi embora. E agora eu canto sozinha quando eu tenho oportunidade e prego a palavra de Deus. Então nós temos que aprender que a nossa alma, ela precisa de se alimentar, de comer da palavra. Repete comigo: palavra. Palavra. Muito fraco: palavra. Palavra. Se você recebe a palavra, isso que nós estamos aqui é a palavra. Eu estou aqui falando com vocês e Jesus vai trabalhando no seu coraçãozinho. E aos pouquinhos, você escuta hoje um pouquinho, amanhã um pouquinho, você vai sair daqui fortalecido. Vocês entenderam? Sim ou não? Sim! Muito bem. Vou só perguntar para vocês: quantos livros tem no Velho Testamento? 66! 39! E no Novo Testamento? 23! Somando tudo? 66! Muito bem. Qual é o tema dessa festividade? De nada pra você. Essa oração, quem tá me vendo? Quem tá me olhando? Fecha os olhinhos. Quem tá me vendo? Quem tá me olhando? Fecha os olhinhos. Tá me olhando? Essa oração você não vai pedir notebook, tablet, celular, que eu sei que alguém quer o celular aqui. Já tem? Não tem sentido. Você não vai pedir boneca daquela que eu sei que você gosta, nem daquele carrinho chique. Feche seus olhinhos. Nesse momento você vai falar para o Pai do Céu para ele te dar força. Vamos lá? Repete comigo tudo o que eu falar. Com seus olhinhos fechados. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Neste momento. Prometo que toda timidez sai agora.
também. Então tá? Um, dois, três. Mão na cabeça, na cintura e o dedão do pé. Mão nas orelhas, no joelho e na ponta do pé. Mão na cabeça, na cintura, e o dedão do pé. Mão nas orelhas, no joelho e na ponta do pé. Se eu pular, se eu girar, abaixar ou levantar, tudo que eu fizer será pra Jesus louvar. Pula, pule, gira, gire, grita, gire. Jesus é nosso rei, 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 rei. Jesus é nosso rei, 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 rei. Jesus é nosso rei. Ali de pé. Na tua casa eu te espero, te falo, te falo.
Jardim dos Reis. Glória a Jesus. Glória a Deus. Salve da igreja com a paz do Senhor. Amém. Amém, crianças. Amém. Eu vou ler um versículo aqui, juntamente com toda a igreja. Quem trouxe sua Bíblia pode abrir. É em Salmos. Louvor de agradecer a Deus por tudo, né? Ele fez nas nossas vidas, pela vida das crianças local. Amém?
Celebrai com júbilo ao Senhor todos os moradores da terra. Servi ao Senhor com alegria e apresentai-vos a Ele com canto. Sabei que o Senhor é Deus, foi Ele que não nós que nos fez, povo seu e ovelhas do seu pasto. Amém. Alguma criança do grupo que está colaborando com nós quer cantar o hino, louvar o hino ao Senhor? Tem outra lá, ó. Já levantou, papai. Glória a Deus. Aleluia. A irmã vai estar logo no meio. A Bianca e a Gabi. Cadê a Bianca? Glória a Jesus. Olha a Bia ali. Vai cantar também? Aquele que vive, aquele que reina, aquele...
inteligente. Gostava de ler e vivia escrevendo em seu caderno de anotações. Porém, Lucinha tinha um grande defeito que atrapalhava demais. Ela era muito descuidada. Quando chegava da escola, parecia mais uma ventania. Jogava livros para um lado, sapatos para o outro, roupa tirava por cima da cadeira. Enfim, era uma bagunça. Tudo ficava desorganizado. E o pior, que até a primeira revista da escola dominical era tratada da mesma forma. Quando ia estudar, perdia tempo procurando material e as folhas do caderno dos livros viviam despencando. De nada adiantava as broncas e os castigos. Um dia, Lucinha chegou da aula de campo, muito cansada. Entrou na biblioteca, sentou na cadeira do papai e ali ficou pensando, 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 até que adormeceu. De repente, Lucinha ouviu um barulho estranho. Parecia passo de pessoas. Aguçou os ouvidos e a porta se abriu. Que surpresa! Duas filhas entraram conversando. Uma delas estava triste e a outra feliz. Oi, amiga, por que você está tão triste? Eu estou triste assim porque minha dona me guarda uma gaveta trancada. Quando vai para a igreja, ela esquece de levar. Como sou triste e infeliz. Não fica assim, amiga. Talvez um dia você encontre o dono que lhe dê atenção e você seja feliz como eu. Sabe, meu dono? Ele me quer muito bem. Ele me lê todos os dias. Minhas páginas estão um pouquinho usadas, mas bem cuidadas. Ele me carrega com muito orgulho. O que aconteceu com você, amiga? Não estou lhe reconhecendo. Estou toda suja assim porque a minha dona me guarda no estante aberta. No Salmo 91, pegando poeira. O que aconteceu com você? Por que está rasgado assim? Ah, você não sabe o que eu tenho sofrido. Minha dona me joga por cima da mesa, me derruba no chão, coloca outros livros pesados em cima de mim e ainda deixa sua irmãzinha me prender pela capa. Sou um saco de pancada. Espera aí, que passou um rezo? Quem é você? Eu sou a filha mais famosa da igreja. Todos se lembram de mim, principalmente a zeladora da igreja. Sou esquecida da igreja. Todas as vezes, quando termino a escola comunal ou curto, fico de mão em mão até que meu dono me ache. Mas não tem jeito, logo sou esquecida de novo. Fico lá, até a zeladora me encontrar. Que triste a história de vocês. Como Deus está tão triste e infeliz com essas pessoas tão descuidadas com a sua palavra. Estou ficando com medo de acontecer algo parecido comigo. Naquele momento, Lucinha acordou e assustada despertou daquele sonho que mais parecia um pesadelo. Lucinha entendeu que aquele sonho era uma advertência de Deus para ela e para muitas pessoas desesperadas. Depois daquele sonho, Lucinha se arrependeu, mudou completamente suas atitudes com ele. Passou a valorizar a sua Bíblia e lê-la todos os dias, cuidava e guardava dela com muito carinho e amor. Senhor Jesus, me perdoe por ser tão descuidada com a sua palavra. Com este sonho, aprendi a amar a minha vida e tratá-la com muito cuidado e amor. Senhor, compreendi que a Bíblia deve ser lida e suas palavras guardadas no meu coração e no coração daqueles que procuram ler a sua palavra. Amém. Thank you.
poder estar ajudando a ser perdidos e ofertas, por favor? Thank you.
aqui. Olá, irmãos de todas as partes, o pastor, a pastora, a irmã de Laura que está do lado nessa luta, a irmã Evanise, que regressou esse ano, as crianças, a cada pai, a cada mãe. Eu quero agradecer grandemente a colaboração de vocês. Agora eu vou estar dando para o pastor fazer o término. Amém? Nosso nome, nosso da igreja vem do Jardim dos Reis. Vem cá, vamos orar. Nosso nome, pastor Ivanildo, né? Quero agradecer a Deus por essa vida, por nosso irmão, por esse caminhão, por essa criatividade. Deus, por ter me abençoado. Agradecido a cada um dos irmãos que levaram para a presença, as crianças. Para minha paz, para os nossos pastores. E amanhã eu quero convidar todas as crianças, papai e mamãe, estejam aqui na Escola Bíblica Dominical. Amém. Com a paz do Senhor. Amém. Oremos. Meu Deus, meu Pai, Senhor Jesus. Obrigado, Senhor. Queremos te agradecer, Pai. Pai querido, Pai amado, Senhor Jesus, mais uma vez na tua presença. Pai querido, Pai amado, conforme seja o teu querer e a tua vontade, Senhor Jesus. Muito obrigado, Senhor. Leva, Senhor, cada um para seus lares, Senhor, em segurança. Meu Deus, Senhor, Pai, Senhor Jesus, muito obrigado por essa festa. Pai querido, Pai amado, está em tuas mãos, Senhor, cada vida, Pai. Pai querido, muito obrigado, Senhor Jesus, por tudo. Assim eu te agradeço, em nome de Jesus. Amém. Eu quero pedir a Deus, a graça, nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, todos os santos, todos os Espíritos Santos, e todos nós, hoje, para todos sempre, digam amém. Permaneça no seu lugar aí, irmãos. Tem uma lembrancinha pra vocês, tá?